pode tentar fazer alguma coisa, armar alguma surpresa. Ele que tá gigantesco com o bastão das eras e esse bastão desnecessariamente grande. O Lacto ainda consegue pelo menos ficar com, olha só agora, na verdade era uma armadilha. Se reposiciona ali no mínimo, mas tem dois jogadores perseguindo. Chegou lá, vai tentar ajudar o companheiro, dá o escudo e velocidade de movimento. O Suno é exaustado, tem o Sertúlio. A onda Sorca não pega porque ele tentou se reposicionar com a melhor na fenda. Tem, usa agora o seu ultimate, o Suno pode morrer. E sim, não, o Suno matou! Double kill de Gia! Que lance do Suno! O Balo ainda tá aqui, passa a onda da Dami. O Owen neutraliza, gasta a flecha e também com a cara concentrada. Vai ter o teleporte agora do Jax, não adianta nada. Vai estar outro lado, o Balo, mas não consegue muito não. Lacto vai ser morto, vai ser o Ace para o time da Cage Stars, Gia!